Fala galera, beleza? Aqui é o Caraca trazendo mais um vídeo pra vocês no canal Caraca Play. Mas molecada, antes de começar qualquer coisa aqui, é que é o desespero. Eu estou gravando na quinta-feira de madrugada, o mesmo dia que vai sair esse vídeo. Eu tenho que editar porque eu perdi o conteúdo que era pra ter soltado hoje. Aí eu chamei a ajuda aqui de um babaca aí. Qual é o babaca que tá aí mesmo? É, galera, sou eu. Sou eu, quem sou eu? Anderson Play BR. É isso aí, molecada. Ele veio me ajudar aqui, ele veio me salvar, que eu me fudi pra caralho. Aí eu chamei aqui Tamo o Jans. junto, tamo junto. Vamos começar aqui essa primeira partida. O que Nas buscar? alegrias e nas necessidades, né, não? Porra, necessidade mesmo. Aí teve live ontem, aí a gente tá gravando. Meu Deus do céu, eu não durmo. E tá querendo ter live sexta-feira, né? Exato, exatamente. Acho que a galera quer live todo dia. Acho bobo. Bobo é três lives por dia. Então, como é que é? Sete lives por dia ou mais? É sete Três lives lives ou por mais por dia, né? dia. É que ainda tô Caio, abismado sempre um ter prazer perdido trabalhar com você, te aguardo com mais tanto um pouco pela episódio. frente. Tá com uma voz de sono. Tá com voz de sono. Foi mal se te acordei. Não, não tô cavalo, não. Desanimei. Essa Escalação do Barça, porra. fala hoje. Rafinha Alcântara. Opa. Aí a bola aqui. Vai, desce, desce. Miller. Vai. Caramba. Ah, pra Ah. que que ele foi pegar na bola? Ah, para com isso. Me ajuda aí, meu. A gente sabe mais. Porra, eu Ih, rapaz. toquei. Eu dei o delay. Eu toquei. Segura, segura o ataque. Segura o Messi chato. Não! Não pode dar espaço pro Messi. Chato! Caramba. Porra! Ele foi levando, foi levando, foi levando, entrou e fez gol. Porra, é essa? Já começou bem! Perdi os 20, tomando gol! Você tem que manter a cabeça fria por enquanto. Nem tudo está perdido. Boa, garoto. Sérgio Busquets. Segura, segura. Ih, é o Messi de novo. Tá Não. impedido, não? Não. Eita! Nossa! Caralho. Meu Deus, ia ser um Não. golaço, Ia mano. ser o golaço. Caraca, olha só, tinha um Não. pezinho ali. Um pentelho ali. A few moments later. Caraca. Ah, não! Ai, caramba. Porra! Pô, Anderson, não tem comentário pra ler, não, cara. Se eu tivesse comentário pra Ai. ler, pra eu teria aquela desculpa, né? Não quis estar lendo comentário aqui, entendeu? Fazer dois gols aí, Matheus. Dois gols. Tudo que a gente não jogou agora no primeiro tempo vai ter que jogar no segundo. A gente tem o Douglas Costa de banco. Calma, que ele vai entrar e vai arregaçar o cu das inimigas. Boa, Nossa! garoto. Boa, menino. Embaixo tem boa, menino. Vão lá, Vai! gente. Vai, Todo mundo Neil! achou que eu ia puxar. Não! No, God! No, God, please, no! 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 Que você cara! fez, cara? Ué, eu toquei pro meio. Play beautiful, man. Play beautiful. A defesa tava esperta e Aí, ó. interceptou o Aí, lateral. ó. Aí, boa. Eita, falta, não? Caralho, marca Ah, falta não nem a foi. caralho, nem a macumba. Eles marcam falta. Vai, Aí, tá aqui chuta. mesmo. O que é isso? Caramba. Cara, é porrada. Ó, por que ela não podia fazer curva um pouquinho pra dentro do gol? Ah! Aí. Olha só que doido! Chuta. Gol! Aê, Caralho, porra. só de raiva, foi uma Muita porrada! raiva, mané. Foi meu ódio! Que lambança, maluco. Essa foi a Nossa, jogada mais olha só! feia que eu já vi no FIFA. Ah, porrada! Nossa senhora! Ah, Eita! o gol! Ah, para! O juizão tira o
Falta nossa? Minha! Minha falta! Que isso, cara? Como assim? Foi falta minha! Caraca! Ah, tá certo. O errado que sou eu. Que eu tô jogando FIFA. É, que doideira é essa? Para! O cara empurra todo mundo! Boa! Nossa, que porrada! Não seba não, tio! Eu tenho um ultra ofensivo todos no ataque agora que... Ai. Que a gente tem que falar sobre isso? Não sei. Sem palavras. Pô, mano, isso aí foi muito triste. Fazer uma partida pra poder encerrar os vídeos aí, entendeu? Mas vamos tentar encerrar uma vitória, entendeu, gente? Porque tá complicado. Até pra pedir like agora foi triste. Hoje o momento é de tristeza. Morreu um parente da minha família. Os vídeos. Que, cara. Bora. Real Madrid. Nossa senhora. Antes. Padrão, cara. Padrão. Vamos regaçar o cu dos inimigos nessa partida aqui agora. Ó. Fique com calma. Calma aí. Paciência. Vai, safadão. Não pode ir afobado. Vai, safadão. Agora a gente vai ganhar. Invoquei o mito. Quando invoca o mito, fodeu. Caramba, não era no Vidal. Vai! A falta! Pênalti! Chuta! Chuta! Jesus! Que foi esse, cara? Foi pênalti ali, cara. Foi pênalti, claro. Boa. Nossa, dominada. Caraca! Tá. Meu irmão! Aqui é FIFA, não é UFC. O UFC não lançou ainda. Vai lançar. Relaxa. Que é isso? Ai. Ah. Xabi Alonso. Nossa, que porrada que eu dei agora. Agora é o Ibrahimovic. A voadora de Jedi. Não sei se Jedi. Não sei se Jedi vai dar voadora. Não! Nossa senhora. Jogo de horrores. Caralho! Não, mas eu tô ligado, tá zoado essa porra. Não! Meu Deus! Ah, para com isso. Por que que o Neuer saiu? Saiu pra quê o Neuer? Ah, pra mim você continuar correndo. Não, mas eu não tava controlando ele não, era o computador. Boa. Ah, que demora pra pegar a bola. Arturo Vidal. Sai daqui, porra. Cara! Passa, passa, passou! Vai! Vai antes! Isso! Vai antes! Meu Deus! Tem ninguém aqui, mano. Deu o corpo pra marcação e protegeu a bola. Olha a bola na área. Eita, segura, solta o Noia. Ah! Olha isso, mano. Você spawn, vai no pé do cara, aí. Saca? Tu faz a defesa dessa, ó. Olha lá. Aí é foda.
Ó o baiano, filho. Cristiano Ronaldo. Javi Martinez. Boa, garoto. Troca de passes. Douglas Costa. Ai! Roubou a bola. Caramba! Perdeu. Ai. Derrotas seguidas pro time agora, cara. Caralho. Rebaixamento, Matheus? Ai, ai. E o Toni Kroos, hein, Caio? O que você achou? É isso aí, galera. É o que vocês viram aí. Tem muita coisa pra falar não, entendeu? Tem muita coisa pra falar não. Perdi vídeo, tomei duas porradas agora. Tem alguma coisa pra você falar aí antes? É assim, palavras não vêm. Então é isso, moleque. Vocês gostaram do vídeo? Deixa o like. Deixa um like só por apoio, né? Tipo, é. Só pra apoiar. É. Se você é novo, se inscreve no canal. Se inscreve lá no canal do Andes. O link tá aqui na descrição do vídeo. E é isso aí. Que é o Carioca se despedindo. Valeu. Abraço. E eu tô muito triste. Quem foi? Foi o Ivan! O Ivan me fudeu, bicho, cara. Que Leandro é muito escroto.